Vamos lá! GTA San Andreas. Uma horinha de gameplay, hein? Vambora, velho. Continuar aqui com nossas missões aqui no Calígulas. Até agora nada daquele golpe, hein? Do cassino lá do Uzi que a gente tinha planejado, velho. Já peguei cartão de acesso com a mulher lá, já. Até agora nada. Então, né? Vamos continuar aqui, velho. Talvez quando acabar as missões aqui do Calígulas, aí libera as missões, a missãozinha especial lá, velho. Até lá. Just feel the weight of the weapon, sweetheart. I can feel the weight of someone's weapon. Hey, you're the one to blame on that front. Can I fucking go now or fucking what? Ooh, you fucking Que isso, cara? twat! Right in the fucking happy sack! Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate. Carl, my man. Mr. Leon? Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Ferrelli losers. Now it's time the Ferrellis found out what it means to screw with Salvatore Leone. How would you like to hit the St. Mark's Bistro? A hit in Liberty City? Cool, but I'm gonna need some backup. Take who you want. Well, I usually use these two. Hey, hey, remember all those jobs we did together? Huh? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken. Ken the Killer? Killer? Ice Cold Ken. That's me. And him too, I guess. Levar os três, ó. Os cara vai fugir daqui. Right, you guys better get out of Los Venturas fast. I'll be Olha in touch. Lá. What about your backup, man? Will you be all right without us? Of course he will, you fucking moron. Come on. Claro que ele vai ficar bem, velho. Vai dar um fora daqui logo, vai. Já era, os caras fugiram. Ai, que isso, esse poçante aqui. Ah, não, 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 fiquei com dó. Não, fiquei com dó, sim. Desculpa isso, gente. Desculpa. Pode pegar essa. Não, não vem me agredir não, cara. Não vem me agredir não, eu já. Já fico com peso na consciência aí. Pô, assaltando um casal de idoso. Não, não vou fazer isso. Não vou roubar casal de idoso, não, velho. Deixa eles curtir a vida. O pouco que lhe resta. Enquanto isso. CJzão. Vai de novo no aeroporto, velho. Caraca, de novo. Olha essa pista aqui, velho. Já está no final da pista. Meu Deus. Outra missão. Caraca, do nada surgiu aquele carro, velho. A ferradura, dá pra pegar aqui. A porta claramente é aqui. Meu Deus do céu, velho, de novo, velho. De novo. Coisas que tem relação com avião. Subindo. Caraca, velho. Tipo, a gente pilota bem, cara. A gente não pilota mal. A gente pilota bem isso daqui, velho. Mas, meu, é chato, cara. Pilotar avião não é interessante. Não é interessante, velho. A não ser que a gente chegue e fique fazendo isso daqui, né, ó. Aí sim, mano. Então, como? Ao contrário, pô. Vou chegar lá e é como? Ao contrário, divertido. Mas, pô, na moral, velho. Subindo aí, ó. Ah, eu vou ao contrário, velho. Vou fazer isso aqui. Assim. Na moral, velho. Avião invertido, velho. E o pior é que eu tô subindo, velho. Olha, ele tá divertido, velho. Ai, caramba. Roda normal, velho. Vambora, velho. Caramba, mano. Tá baixando o som, velho. Caramba, tô caindo. What?
Passei do ponto da missão? Não entendi, velho. Ah, outra missão igual aquela? Para, tá de sacanagem. Tô alto pra caramba, velho. Eu escutei o som, tipo, ficando baixo, velho. Pô, passei do ponto da missão, velho. Como assim, mano? A perícia em voo até aumentou, velho. Ué? E aí? Ah, por isso. Caraca, nossa, cidadezinha do GTA 3, velho. Nossa, que vontade que deu de jogar um GTA 3 agora. Deu vontade de jogar um GTA 3, hein? Private function, invitation only. Oh yeah, Mr. Leone says otherwise. Caraca, você tá burro. O cara já me entrega no meio do confronto assim, velho. Mas o lugar de que tem psicopata é tudo assim mesmo, velho. Essas músicas de violino. Tá aí no GTA 3, nunca entrei aqui, velho. Caralho? Ah, tô com medo agora, velho. Tomar um tiro eu vou de vala, queridão. O cara ali. Vagabunda, tira em mim. Aí toda hora eu esbarro o mouse no teclado. A mesa é... Parece até que a mesa é pequena. Caralho. Qual é, velho? Qual é a minha vida? Como é que tá, velho? Ô, cara... Ah, para, velho. Do nada. Momento de tensão, velho. Ai, caralho, que susto, velho. Pô, na moral, velho. Mano, clássico, velho. Ah, policialzinho, pera aí, velho. Chega mais. Passa pra... Meu, esculacho isso daqui, tá? Que isso? Aquele cara lá tinha muita vida, velho. E olha que eu tava dando tiro na cabeça, tá? Geralmente eu atiro sempre assim, velho, pra matar mais rápido. Eu sempre atiro qualquer jogo. Eu atiro mirando sempre na cabeça, velho. É porque eu levo esse conceito aí pro competitivo, né? FPS competitivo, a gente atira focando mais na cabeça do cara, velho. E aqui é a mesma coisa, mas ali não se encaixa, velho. Que diabo é aquilo, né? A vida daquele cara. O cara é roubado, né? Eu vou puxar a minigun pra ele agora, velho. Deu pra matar ele sem minigun, mas, pô, não tava esperando aquilo, velho. Senão eu tinha pegado cover, tinha. Dia. Sai fora. O chato aqui é que. Caramba. Eu vou precisar andar muito de avião, velho. Demora pra chegar lá, velho. Vai, velho. De novo, dessa vez a gente não vai falhar não, tá? Foi para Liberty City. Deixa comigo. GTA 4 não é Liberty City também? Pensando aqui, né? Não lembro a cidade de GTA 4. Se não for Liberty City, eu não sei qual que é não. Isso aí, ó, é manter essa altitude,
e ir embora. Deixa eu fazer um negócio aqui. Bota um pezinho no W, já era. Quem falou que não pode pilotar com... dirigindo avião? Fala de carro, de avião ninguém fala nada. Porque tá muito alto. Não passa do ponto, né? Ó, tá chegando. O som ficou baixo. Se o som tá baixo, é porque tá chegando. Rapaz, vou descer indicado, velho. Não é possível que ele subiu, velho. Cara, nem mexendo não tava, velho. Vai me falar que o avião subiu, velho. Nem descendo não tava, velho. Nem mexendo não tava. Eu fui no telefone ali. Que isso? Cadê aquele roubado, velho? Aquele roubadinho. Tu, né? Pronto, foi de vala, rapidinho, velho. Ah, tá de sacanagem. Vai botar o cara com 10 mil de vida aqui pra mim. Aqui não, rapaziada. Tira essa onda comigo, não. Você não spawnou aqui aquela hora? Agora demorou, né? Essa missão aqui é complicada, tá? Complicadinho, viu? Muito fechado os lugares, velho. Vou ir de volta para o aeroporto de Las Venturas. Não, vou descer em baixa altitude aqui, velho. Não, vou ir de volta. Vou de volta então, peraí. Mas do meu jeito. E vai dar certo, tá? Confia, velho. Eu tô subindo ainda, tá? Não tô descendo não, tô aumentando a altitude ainda. É por isso que eu passei tão fácil naquelas missões do Toreno. De avião, olha, o cara é um prodígio, velho. O cara dirige avião invertido, velho. Eu não sabia que era fácil assim não, velho. É muito facinho, velho. Caraca, muito tranquilo, velho. Eu vou pousar invertido, hein. Invertido não dá não, porque, né, tem roda, velho. Mas, pô, vou chegar na pista de pouso como? Ó a rodinha acionando. Já é, vambora. Vou pousar esse aqui antes que eu exploda. Na moral aqui, né? This is flight CJ-101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International. Over. Flight CJ-101, you are clear for landing on runway 3. Caraca, velho, que isso? CJ são como? Piloto, velho. Então, velho. Não, como um bom piloto, né? Bom piloto, a gente estaciona, velho. Eu esbarrei aqui, eu acho. Não, esbarrei não.
Hello? Hey, calm, my boy. Mr. Leone. Everybody's talking about the job you did on that St. Mark's Bistro. Thank you, Mr. Leone. And you took care of those three loose ends? Yeah, those poor saps ran into a little trouble along the way. You won't be hearing from Mr. Rosenberg again. Good boy, good boy. Now listen, you're gonna have to keep a low profile or people will start to make connections. So let's keep our distance for a while, huh? I'll call you. Thank you, Mr. Leone. Beleza, agora ele quer distância. Já era. Agora ele quer distância aí pra acalmar as coisas. É, seria um bom momento pra gente mandar aquele golpe do cassino lá com o Uzi, velho. Quer distância, né? Esse é um ótimo momento, até porque os amigos nossos não tá mais lá também, né? Que ótimo momento, hein? Apesar que liberou a missão com o Uzi ali, ó. O cassino for Dragons. Será que é isso, velho? Ai, ai. Hello? Hey, CJ, what's up with you? Are we doing this heist or have you gone soft on me again? Hey, check it. Them fools been shipped out of the Venturas. Salvatore think I'm cool. So it's on. I'll meet you back at the Dragons. Okay, cool. Later. Ele ligou pra cobrar, o CJ falou que tava pronto, velho. Já era, velho. Acabei de... Calma, velho. Ninguém desconfia de um bombadão, não, velho. Opa, tranquilinho, tranquilinho. Ain't seen you around here before. You new? Yeah, I'm standing in for Jerry. He's ill. Who's Jerry? Shut up. What? I think I got Jerry's cough. Stop the backup generator room. It's down one level. Oops. Alright, I'm in the generator room. Okay, the ventilation grills are on the back wall. Throw the gas down one of these. You got it. Errei. Eu errei o primeiro, velho. Nossa, velho, eu errei o primeiro. E veio um nível de procurada, velho. We won't know if that worked until we get down there. Yeah, well, don't worry about it. Right now we've got a schedule to stick to. Head to the security door and use Millie's swipe card. Okay, good. I've hacked their emergency lighting protocols. I'm going to blow the charges you placed at the dam. Here goes nothing. Wow! I didn't think that was going to work. I can't see Jack. Caraca. Oh, excuse me.
Caraca, tem gente ali, velho. Head down to the service bay. Eu vou puxar uma arma aqui, velho. Dá meu fuzilzão aqui, velho. Garante que não vai ter nada aqui, velho. Okay, we've got the power down, which means the gate's unlocked, but now you're going to have to raise it yourself. Ah, preciso de alguma coisa grande para levantar, deixa comigo. Estranho, tem ninguém aqui, hein? Quase, viu alguma coisa ali. Olha o carro. Well done, Carl. Now it's time for us to do our part. Try to stay close. Okay, team. I've gone over the layout to this place so I know it. Caraca, tá aqui, velho. Everybody follow me. Como é que esse cara sabe montar a porta, velho? Não é possível. Damn! The devious bastards have changed the layout. Don't worry, I'll take the lead, boss. Good idea. Everybody, follow him. Blind and don't know it, huh? Rapaziada, calma aí, rapaziada. Vai ter gente aí, certeza. Ó, tô tudo no mapa, velho. Tá maluco, porra. Esse óculos ajuda, será, velho? Vai dar um negócio no olho, velho. Não é bom não, velho. Happy now. Opa, colete. Vai, moçada, deixa um colete aqui, velho. Coletinho, né? What did you expect? This America. Uma bala, rapaziada. Pô. Fica de onda aí, velho. Not far now. Keep alert. Hey, I was just about to say that. Sorry, boss. Not far now, everybody. Stay alert. Oh yeah, stay alert. Esse aqui é muito bom, velho. Isso aqui é uma missão que ninguém conhece, cara. Ninguém assim, né? Pouca gente conhece. Okay, we'll set the charges while you watch the door. Okay, boss. Hey, I'm on it. Hurry it up, gentlemen. They know something's wrong. Someone else is in the system. Hey, what's the problem? Somebody's trying to bring the emergency generators back up. Okay, I'll head back up to the generator room and shut them down for good. Se o cara não presta muita atenção, velho. Back ele off. Não completa isso aqui não, velho. Ih, cara! Ah, mano, o Uzi já era, velho. Pô, deu mole pra caramba. Que é pra fazer, velho? É pra gastar tudo aqui? Eu não prestei atenção, velho. Eu não li tudo, velho. E aí? Eu vou detonar, hein? Ué? Good, the stupid ones are out. Ah, isso aqui pra mim não tá fazendo mais sentido não, velho. Faz sentido, velho. Ah, que... Nossa, nossa, velho, que bala! Tem duas balas ainda, velho.
Curti essa dosezinha, hein? O que pra fazer aqui, velho? Ah, eu acho que era pra ter explodido isso aqui, velho. Será? Acho que era pra ter explodido isso daqui. Tá vendo? Não presta atenção, velho. Pior que ali eu não. Eu nem escutei direito e nem li, velho. Caraca. Isso de bomba. Os caras não tem mais bomba no zero, não, velho? Isso. Aqui é o começo. É ali não, velho. Rapaziada, se vocês tiverem aí mais algumas bombinhas pra mim, não recuso não, hein. Hey, look out! Caraca, dá umas bombinhas aí, velho. Aí não podia deixar eu gastar tudo não, velho. Eu gastei tudo, velho. Caraca, e agora, velho? Agora que eu gastei tudo? E eu não consigo, velho. A música do Dada toca, velho. Tipo, passa na minigun aqui, velho. Senão quebra, tem que ser explodido. Claramente era pra ter explodido isso aqui, velho. Parar aqui agora, velho. Meu Deus. Ah, falhei, velho. Caraca, velho. Ziquei meu jogo, velho. Falei sobre prestar atenção. Aí eu que me lasquei. Brincadeira, né? Nossa, mas não faz nem sentido, né, velho? Eu gasto as bombas e eu me lasco? Fico parado aqui mó tempão. Zoado. Caraca, velho. Também quem que gasta as bombas tudo na porta, né? Nem pra ganhar mais bomba, velho. Caraca. Não tem nada aqui, velho. Não tem uma granada, não tem nada. E bomba é um negócio que eu não fico andando comigo, esse negócio. Pra quê, né? Pra que eu vou ficar andando com bomba? Aqui, né? Ah, o tempo esgotou, velho. Já era. Ah, ali, pô, sério. E eu gastar as bombas tudo. Tinha que mostrar logo que eu falhei, velho. Carl, what's up? It's your brother. Hey, what's up, man? You okay? Not really. I'm stuck in a cell between two lunatics. And people keep trying to jump me? This shit ain't cool, partner. You looking after Kendall? Nah, she looking after me. Right. That's cool. I'ma get you out of there, though, man. Oh, you ain't, nigga. Who do you think you are? I'm here for life. I guess I've grown used to it now. No, you not, man. I'm working shit out. Whatever it takes. That's a negative. I'm through hoping. Have a nice life, brother. Hold on, man. I'm getting shit worked out for you. Just hang in there. Sweet. Shit. Eu não tenho ideia do que você está fazendo. Que garrafamento é esse aqui, cara? Caraca.
Eu falei de um jeito feio, viu? Falei de um jeito feio. Pior que eu fui lá em cima com as bombas e não ouvi aquilo. De novo, hoje eu tô falhando na missão, viu? Caraca, eu tô falhando uns negócios bobos, cara. Tô falhando umas coisas que geralmente eu não falharia nunca. Caraca. Bora. Limpando o cofre do Caligra. Carl, can you hear me okay? Loud and clear. Okay, we're en route in the armored truck. Okay, I'm gonna get a move on. O carro passando por dentro dessa bolsa, eu vou passar também, velho. Vou fazer um negócio aqui, viu? Como é que é, né? Como é que é, velho? I have a piece for every occasion. Works well in a crowded area. The ability to defend yourself, whatever. The revolution is coming. Welcome to ammunition. You made the smartest decision of your life. A bomba de gás sumiu, velho. E virou só essa bombinha. Ah, mano. Não, isso não deve estar acontecendo. Caraca, fali! Como assim? Eu gastei tudo, velho. Eu comprei mais, velho. Ah, velho, que mentira, isso aqui não vale, velho. Isso aqui não vale. Caraca, velho, como assim? Eu tenho que escolher. Ou eu tenho granadinha de fumaça, ou eu tenho granadinha normal, velho. Não pode ter as duas, não, velho. Caraca, como assim, velho? Caramba, velho. Bizarrice, velho. É que bizarrice. Carl, can you hear me okay? Loud and clear. Okay, we're en route in the armored truck. Okay, I'm gonna get a move on. Vambora, né? Dessa vez não vou falhar, velho. Just what a woman. Hey, move it, why don't you? Okay, this is it. Play it cool, Carl. Play it cool. Hey, I'm cool. Are you sure? You sound kind of edgy to me. I'm cool, okay? Ain't seen you around here before. You new? Yeah, I'm standing in for Jerry. He's ill. Who's Jerry? Shut up. What? I think I got Jerry's call. Bora. Bora e agora. Next stop, the backup generator room. Talvez não vai ter falha. Alright, I'm in the generator room. Okay, the ventilation grills are on the back wall. Throw the gas down one of these. You got it. Caraca, errei duas. Meu Deus. We won't know if that worked until we get down there. Yeah, well, don't worry about it. Right now we've got a schedule to stick to. Head to the security door and use Millie's swipe card. Okay, good. I've hacked their emergency lighting protocols. I'm going to blow the charges you placed at the dam. Here goes nothing. Wow! I didn't think that was going to work. I can't see Jack. Ah, eu não vou botar aquele óculos não, até parece. Down to the service bay. Pô, vem pra caramba, velho. Okay, we've got the power down, which means the gate's unlocked, but now you're going to have to raise it yourself. Podia correr aqui, né? E ajudar pra caramba, velho. Tem que correr assim.
Well done, Carl. Now it's time for us to do our part. Try to stay close. Okay, team. I've gone over the layout to this place so I know it back to front. Everybody follow me. There! The devious bastards have changed the layout. Don't worry. I'll take the lead, boss. Good idea. Everybody, follow him. Bora, velho. Tô meu fuzil aqui. Só na cabeça. What? Get out of my face! Vou pegar colete, hein? Precisa, velho. Era. Sobe aqui. Not far now. Keep alert. Onde hey, quer, I was just about to say that. Sorry, boss. Not far now, everybody. Stay alert. Oh yeah, stay alert. Aqui a bomba. Okay, we'll set the charges while you watch the door. Okay, boss. Hey, I'm on it. Hurry it up, gentlemen. They know something's wrong. Someone else is in the system. A equipe precisa de você no cofre. Pô, pra quê? Hey, what's the problem? Somebody's trying to bring the emergency generators back up. Okay, I'll head back up to the generator room and shut them down for good. You want me to shoot you as well? É questão de gastar um só, velho. Aí era pra ter feito isso, velho. Caramba, era pra ter feito isso aquela hora. Dei mole, eu gastei tudo as bombas. Everybody take cover! Oh shit! Where do I go? Where do I go? Fire in the hold! Okay, people, load up the cash. O dinheiro tava tão próximo de mim, velho. Carl, you've got mafia gorillas coming to the vault and curse you, Berkeley. Curse you! Eu acho que deu ruim, hein? Caraca, velho. Mate os mafiosos. Esse Jason não vai carregar nada. Okay, só o fuzil. About to have some lumps. Shut up, huh? Vou dar o cover, pô. Galera, vambora. Bora, rapaziada, vambora, velho. Tem um pouco de sangue no chão da escada aí, mas tá tranquilo. Ok, team. Just how we practice. Two by two. Ow! Fuck! Scratch that! Everybody follow Carl! You enjoying yourself? Sete balas. Hey. Carrega isso. Pera aí, rapaz, vocês estão com a grana, velho. Vai atrás, pô. Get away from me. Isso. Did you expect this America? Oh, sorry. Bora. Bora que tá tranquilo. Ih, motinha de polícia. Tá tudo no jeito pra gente, velho. Que isso? I've unloaded the police bikes. Everybody in. You two, change into your police uniforms. Os caras vestiram visual de polícia. Na moral, velho. Ninguém vai nem desconfiar, velho. Vai ser bacana. Time to show these motherfuckers what's happening. Carl, would you like me to talk you through to the roof? Anything that help, man. Oh, what happened? Damn you, Berkeley. Damn you! Ah, come on, man. Talk to me. Now head through the casino to the elevators on the far side. Take the elevator all the way to the roof. É, dessa vez eles não estão no mapa pra mim, hein? Aí eu já vou ter umas surpresinhas aqui, velho.
tudo spota no mapa, velho. Fica facinho. Yeah, got a gun in your face, huh? Já sei que tá tudo bem. Véio. No lugar certo, hein? Já era. It's my constitutional right, bitch. Pra lá ou pra cá, velho? Eu vou pra cá, né? Curioso. O que tem aqui? Nada. Não, pelo menos eu já sei que não tem nada, né? Pelo menos já sei que não tem nada, velho. Parece que eu não vou ali ver o que que tem. Tá a porta aberta ali, pô. Yes. What you gonna do now? Depois tem alguém, hein? Liga pelo telhado e pega o paraquedas. Ah. Depender de qual direção, né? Ah, esse avião vai cair, uma hora ele cai, velho. Nossa, velho, tinha um cara aqui embaixo atirando, velho. Nem sei se é amigo ou inimigo da SWAT, é. Amigo não, velho. Sobe aí, Sidney. SWAT nada, o cara é... Tem que cair aonde? Ali? Fugir de helicóptero, velho. Tá moral, mano. Será que vai lá, velho? É, preciso fugir de helicóptero. Tem outras formas da gente fugir aqui, pô. O cara vai descer bala em mim, velho. Eu vou é pro helicóptero, velho. Vou acabar escutando esse helicóptero cair em cima de mim aqui, velho. Vai ver o pior que vai dar. Até pensei em explodir aquele helicóptero ali, mas... esse daqui embaixo é muito perigoso, velho. Bora, meu parceiro, vambora. A gente deve ir lá pra pista de... pouso, né? Abandonada lá, que a gente comprou. Não é mais abandonado, né? Delay. Mano, tem um delay brabo agora, certeza. Tô falando? Delay de 2 segundos, velho. Mas eu vou concluir, velho, isso aqui, velho. Tá no finalzinho mesmo. A missão especial não vai concluir, velho. Mesmo com delay. Porra, travada sem sentido nenhum, velho. Zero, will you hide? I didn't mean to tell Berkeley. It just kind of came out, is all. We are watching, you idiot! Hey, CJ, calm down! You better take me home, CJ. Eu logo essa menina pra cá. Já era. 100 mil, velho. Wow, check you out. É a missão que mais deu grana foi essa, velho. E tamo com delay, né? É isso aí, velho. Não dá pra ficar com delay, né?